Siriguela. A casca da siriguela, Paulo. É bom para todo tipo de doença. De dor. Mano. Polena é fera, né? Olha. É remada, viu? Oi? Tô malhando os braços. Tá, exercício, é. Já vi que você é boa de remo, viu? Ai, tô mordido de mosquito. Em qualquer referente. Tô mordida. Aí a Paulina faz exercício ali, é? Isso é bom pra saúde. Já sai. Paisagem linda. Uhum. Tá bom, filho, saia. Nada, é exercício, tá bom. Essa fiotezinha, o fiotinho tá mal aqui. Paulina, hoje você com disposição. Aqui no sítio Pedra Lascada, aí, ó. Limpando o poço dos peixes. Faz exercício logo cedo. Com essa beleza aqui, ó, linda. Essa paisagem linda aqui. Eu já limpou ali, já tirou um monte de sujeira. Agora tá ali, ó. É só saúde. É isso aí, Paulina. Mostra o seu outro lado, que ninguém conhece. É. Ah, sabia dessa não. Seu lado, Obrigada aí, viu? seu lado citeira, que a gente não conhecia. Obrigada pelo elogio. Você trabalha com a saúde das pessoas e com a natureza.
Nada da força, viu? Oxe, isso aí, menina. Hã? Isso aí é só saúde, hein? É a bidão, minha tuba. Passa todo dia isso, viu? Hã? Passa todo dia isso, viu? Vem pra aqui, pra União fazer isso. Com um mês você tá toda musculosa. Olha, já tô fazendo meu carro, hein? Aí essa saúde, olha. Você já está aqui, ó. Só observando. O fiscal aqui, ó. Só observando a filha trabalhar. Aí, ó. Aí é o fiscal, viu? Comecei. Faz aqui, ó. Olha. Pode encanar aqui, é? É fundo. Assim, tem lama. Hã? Tem lama, né? Como tá passando aqui, ó? Tem mais uma aqui, ó. Hum. Muito mosquito, não tem nem repelente. Olha. A cabeça. Hum. Olha o monstro vai te deixar desse lado, olha. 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 Olha, mãe. Tá vendo? Olha, colocar ela viva, que vai de novo, viu? Hum.
Paulina é fera, né? Olha. Não é nem nada, viu? Oi? Tô malhando os braços. Tá, exercício, é. Já vi que você é boa de remo, viu? Ai, tô mordida de mosquito. Em qualquer referente. Tô mordida. Aí a Paulina faz exercício ali, é? Isso é bom pra saúde. Tá bom aqui. Já sei. Paisagem linda. Uhum. Tá bom, filho, saia. Nada, é exercício, tá bom. Até chiotezinho, um chiotinho pra nós aqui. É.